Bom dia, gente. Agora aqui eu vou fazer um filme que para vocês que bom, esse aqui é um pouco mais polêmico porque eu vou falar sobre binóculos, tá certo? E bom, as pessoas têm muitas opiniões divergentes sobre esse assunto, muitas vezes porque elas escolhem alguma coisa e elas têm um determinado binóculo, têm uma determinada tecnologia, e elas acreditam que aquilo é a melhor que existe e elas defendem a unhas e dentes aquele binóculo. Então, se é um binóculo que tem se ele é automático, ele corrige movimento, ou se tem um outro que é de uma fabricante X ou Y. Então, as pessoas defendem muito isso. No meu caso aqui, eu vou passar para vocês a experiência particular, e como eu tenho muitos binóculos, eu me sinto bem à vontade, porque eu não tenho esse tipo de coisa, não acontece comigo. Quer dizer, não é porque eu tenho um ou tenho um outro. Então eu tenho diversos binóculos aqui e eu consigo compará-los, então, em termos subjetivos, obviamente, porque essas coisas são subjetivas, né? Mas eu queria passar para vocês algumas informações que eu tenho. Bom, a primeira coisa que eu queria falar para vocês é que, se o objetivo é astronomia ou mesmo observação da natureza, o menor binóculo que eu recomendo seria um binóculo do tipo 10 por 50, tá certo? Ele quer dizer que aumenta 10 vezes e tem 50 milímetros de diâmetro cada lente. Você pode ter um menor do que isso? Pode ter. Mas, na minha opinião, para astronomia ou mesmo para observação de uma forma geral, eles aumentam muito pouco e, assim, mesmo de alta qualidade, eu não diria para vocês que, em termos de astronomia, seria muito interessante, porque com um aumento muito pequeno e com o diâmetro da lente menor, você vai ver quase o que você vê a olho nu, um pouco melhor, um pouco mais aumentado. Então eu diria para vocês que o mínimo que eu compraria seria um binóculo 10 por 50. Eu vou mostrar para vocês dois que eu tenho aqui. Na verdade, eu tenho um outro que é um Bushnell, mas eu não trouxe ele para cá. Então é o seguinte, ó. Esse aqui que vocês estão vendo aqui é um Olympus, tá certo? Esse aqui é um Olympus 10 por 50. O modelo dele é 10 por 50 DPSI. Tem um campo de 6 graus e meio. Esse binóculo aqui é muito bom. Então, assim, ele custa nos Estados Unidos, se eu não me engano, algo em torno de 50 dólares. E esse binóculo aqui é muito bom, ele é de uma qualidade muito boa, tem um campo legal, ele é razoavelmente corrigido, não é nenhuma Brastemp, mas é um binóculo de uso geral muito bom, seja para você estar ao ar livre, seja para olhar o céu. Ele é um binóculo leve, tá certo? E com uma qualidade legal. Recomendo esse. É o Olympus 10 por 50 DPSI ou 1, né? Eu não sei se é um aqui romano ou sei. Mas esse aqui é um que a gente chama, é como se fosse um low-end, né? O mais barato, né? Então, esse aqui é o 10 por 50 da Olympus, que é uma marca boa, tá ok? Aí vou mostrar aqui para vocês um outro que eu tenho, que é o Nikon. Então, esse aqui é um Aculon ACULON A211, 12 por 50, tá certo? Com campo de 5 graus. Esse binóculo é muito bom. Então, é um binóculo, é brilhante, é um binóculo. Bom, o que a gente chama de brilhante é que a gente vê as coisas mais claras, né? Então, se você olhar com esse binóculo, olhar com o outro do lado, um parece que as coisas estão mais embaçadas e mais escuras e menos discerníveis e as cores menos vivas. Esse aqui, a cor fica mais viva, ele fica mais claro, as coisas ficam mais discerníveis. Esse binóculo é um binóculo excelente, eu recomendo a vocês. Esse binóculo custa nos Estados Unidos em torno de uns 100 dólares, tá certo? Ele também é totalmente portátil e ele aumenta um pouco mais porque é um 12 por 50, né? Mas, em torno disso, 10, 12 por 50 são binóculos muito bons, né? E que servem para qualquer um. Por quê? Porque um dos conceitos importantes de binóculo é a questão da pupila de saída, que eles chamam de exit pupil, né? Essa pupila de saída, o que que é isso? Ele pega, divide lá o aumento, né? Divide lá o aumento, tipo, essa aqui é o diâmetro dele é 50 dividido por 12, então ele tem uma pupila de saída de mais ou menos 4 milímetros. Como o olho humano, você, quando é jovem, você tem uma pupila de saída de 7 milímetros. Quando você tem por volta de 40 anos, cai para uns 6, por volta de 50, cai para uns 5, e depois vai caindo muito, até 80 anos, vai cair para uns 2,5, por aí. O que acontece? Se a pupila de saída do binóculo for maior do que a sua, que você consegue,
ah, você vai perder luz, tá certo? Então o ideal é a gente ter uma pupila de saída que é menor do que a nossa. Então uma pupila de saída dessa de 4 mm atende qualquer pessoa até lá por 60 anos de idade, tá certo? Bom, aí a gente sai, então eu tô com 10x12x50 e tal, eu vou para um outro tipo de telescópio de binóculo, que é esse aqui. Esse aqui é o Fujinon 16x70 FMTSX, né? Meu cachorro caiu esse negócio aqui, ele comeu uma borracha, mas vocês têm uma ideia. Se esse binóculo aqui, ele é um binóculo caro. Esse aqui custa tipo $1,000 e ele tem nitrogênio aqui, ele é todo vedado porque para evitar que embace quando tem umidade, é cheio de frescura. Qual que é o problema desse binóculo? Qual é a única dificuldade? Enquanto os outros dois que eu mostrei para vocês, o foco era central, né? Eu mexo numa bolinha aqui no meio e ela ajusta o foco das duas lentes, enquanto uma delas eu posso ajustar manualmente, esse aqui não, os ajustes são independentes. Então você tem que usar independentemente, você ajusta independentemente os focos, né? E esse binóculo aqui é um binóculo muito bom. Então ele é um binóculo super brilhante, para olhar o céu é maravilhoso. Ele é 16 vezes por 70 milímetros de largura. O único problema dele é o custo, que é gigantesco. Mas aí eu tenho uma solução para vocês, que é o seguinte, estranha, né? Mas a solução que eu tenho é o seguinte, ó. Eu tenho um binóculo aqui, esse aqui por acaso eu comprei há muitos e muitos anos atrás, por isso que ele está meio assim. Esse binóculo aqui é um binóculo excelente. Ele é um 20x80 da Celestron, com campo de 3,5 graus, tá certo? Esse binóculo aqui tem um foco central que eu gosto, com ajuste independente de uma lente aqui, que você ajusta uma, ajusta o foco e depois junta, né? Até as duas ficarem iguais e depois você ajusta para a posição correta. Esse binóculo aqui é um binóculo de 80 mm, ele é 80 mm, aumenta 20 vezes, né? Enquanto o outro era 16 e 70 mm. E ele é portátil, quer dizer, pelo menos para um homem, né? Assim, já adulto e tal, ele é portátil. Eu acredito que seja um pouco pesado se for uma mulher usando. O que eu diria para você é o seguinte: é que esse binóculo aqui custa menos $200, ou menos, eu acho, comparado com outro que custa $1,000, sinceramente, olha, não vale o dinheiro, a diferença, de jeito nenhum. Então é o seguinte. Esse binóculo aqui, ele no mínimo ele mostra igual o outro lá, ou seja, ele, como ele tem um diâmetro maior e ele aumenta mais, ele de fato, ele mostra um pouquinho mais do que o Fujinon, mesmo com o Fujinon tendo uma qualidade de lente, tudo muito melhor. O que que acontece é que a imagem do Fujinon, ela é mais bonita, ela é mais brilhante, as estrelas são pontinhos, ele é mais ajustado até a borda. Então, assim, tem diferença? Lógico que tem diferença, mas eu diria para vocês que a diferença para mim, se fosse o preço meu, justo, seria assim. Se esse aqui é 200, eu pagaria 300 no outro, nunca 1000, tá certo? Então não recomendo vocês a comprar o Fujinon, a menos que vocês tenham facilidade, alguém vai trazer de lá, com o ciclo de segunda mão mais barato, essas coisas, né? Agora, se você vai comprar do zero, novo, e todo mundo tem restrição de dinheiro, né, a maioria das pessoas, esse aqui é a melhor relação custo-benefício que eu conheço, porque ele é um 20x80, agora cuidado com detalhe. Não peguem... Esse aqui é um... O nome dele é Giant. 20x80 Giant. Né? Gigante. Então, não comprem binóculos zoom. Não comprem binóculos zoom. O cara vai dizer assim, ah, o aumento é 25 até 100 vezes. E não, sei, não entra nessa. Sai fora na hora. A não ser que você tenha algum objetivo de exótico aí, para astronomia isso é inútil. Porque os binóculos são muito piores, tá certo? Você não consegue aumentos maiores do que 20 vezes ficar segurando na mão, porque o troço fica balançando que nem um louco. Você está limitado pela qualidade das lentes e pela própria distância focal das lentes aqui, que é curta normalmente. Então a qualidade é horrorosa, você vai ver uma imagem horrorosa com aumento grande, a menos que você tenha uma aplicação muito específica, você quer ver um negócio numa fazenda lá do outro lado e basta você ver um borrão e que você já está satisfeito, aí você entra numa dessa, mas para astronomia sai fora. Então assim, nunca compre binóculos que tenham zoom. Só compra, enquanto aquela lente zoom que eu mostrei para vocês do ocular da Celestron 8-20-24 é muito boa, binóculo esquece, sai fora. Então, esses binóculos aqui,
que eu estou colocando para vocês, eu não vou ficar entrando muito no mérito da qualidade dos prismas, se é baque, se a lente é vermelha, se é verde. Eu não vou ficar entrando muito nesses detalhes para vocês, não. Eu acho que é melhor vocês nem perderem tempo com isso e irem direto no que faz a diferença. Então é o seguinte, um desses Celestron 20x80, e tem alguns parecidos com ele aí, se for desse modelo que eu tenho aqui, né, são excelentes binóculos para astronomia, para visão diurna, são binóculos espetaculares. Agora, eu tenho um outro aqui, que esse aqui é para os mais radicais, né? Esse aqui é um Celestron também. Esse aqui é um Celestron que é um 25x100, tá certo? Então ele também é um Giant, chama Sky Master, né? Os dois são dessa série Sky Master. Esse aqui tem 10 centímetros cada lente. Então isso aqui equivale grosseiramente a um telescópio refrator de uns 12, 13 centímetros quando você olha de diâmetro. Então um binóculo excelente, mas eu estou segurando com uma mão aqui, mas não se iludam. Esse binóculo aqui deve pesar algo tipo 6, 7 quilos, talvez. Então não é um binóculo que o cara pega na mão, fica olhando, aumentando 20 vezes e diz assim, opa, tô vendo aqui o Cruzeiro do Sul, não dá não. E o cara vai ficar sambando ali, porque ele aumenta muito e é muito pesado. Então esse binóculo aqui custa $300 nos Estados Unidos, tá certo? Então ele vem dentro de uma caixinha bonitinha, numa capinha bonitinha, altamente recomendado. Tanto o 20x80 quanto esse 25x100. Então, para vocês terem uma ideia da diferença de tamanho, né? Vou pegar aqui, ó. Esse é o 20x80, esse é o 25x100. E eu vou pegar aqui o Aculon, que é o 10x50, né? Deixa eu pegar ele aqui. Para vocês terem uma ideia da diferença de tamanhos, né? Então, ó. Isso aqui é um 10x50 e isso aqui é um 25x100. Bom, existem outros que eu vou apenas mencionar para vocês, mas aí o dinheiro da gente não dá de jeito nenhum mesmo. Que você tem um Fujinon, que é muito famoso, que é um de 150mm cada lente, mas aí é um negócio gigantesco, né? Isso aí o cara tem que botar num tripé, custa mais de $5.000 nos Estados Unidos. Eu nunca olhei por um, mas dizem que é muito bonito. Mas pela minha experiência com esse tipo de equipamento, eu já posso adiantar para vocês que com certeza esse de $300 aqui para o de $5.000, a diferença não é essa aí que vocês estão vendo no preço, tá certo? Apesar de ser melhor. Eu tenho aqui um refrator de 150mm, que tem imagens muito bonitas. Então imagino que se ele fosse binocular ia ser muito bonito. Então esse Fujinon com certeza é espetacular, né? Mas é um binóculo cujo preço está muito além das condições da gente. Então como é que você calcula? Qual que é a relação dessa pupila de saída aí que você faz? É simplesmente dividir um número pelo outro aí, né? Então, você pega um binóculo desse, como eu falei para vocês aqui, eu pego 50mm de diâmetro dividido por 12 ou por 10, dá 5mm de pupila de saída. Esses grandões aqui, ó, eles são 80mm dividido por 20, dá 40. O outro dá 100mm dividido por 25, dá 40. Então, dá 4mm cada um. Ah, isso aí dá para qualquer cara até 70 anos aproveitar toda a visão do binóculo, tá certo? Então, então eu diria para vocês o seguinte, eu já vi muitos binóculos na minha vida, de vários tipos diferentes, várias marcas, já vi esses binóculos com estabilização, todo esse tipo de coisa. Sinceramente, é isso aí que eu falei para vocês, tá certo? Olha, quem não tem grana, vai num desse Olympus aqui de $50, ou equivalente, porque, assim, é tudo mais ou menos chinês mesmo. Não acredito que tenha, seja muito ruim. Se for por esse preço, em torno de $50, nos Estados Unidos, é razoável, dá para brincar. Se você tem um pouco mais de dinheiro, compra esse Nikon, que é muito bom, que custa uns $100. Se você quer um para astronomia vera mesmo, você pega ou 20x80, ou 25x100, ou os dois, que custam entre $200 e $300 nos Estados Unidos. Esse Fujinon, que é muito caro, sinceramente, eu não compraria ele. Eu comprei, vi porque eu tive uma oportunidade específica lá, que para mim valia a pena, comprei muito mais barato. Mas se fosse dizer para alguém comprar, eu jamais indicaria um binóculo desse para comprar. Eu vi na internet também, lá no Facebook, tá um rapaz vendendo R$5.000 esse binóculo. Não vale de jeito nenhum. Quer dizer, os reviews são bonitos e tal, mas eu estou falando para vocês,
que não vale. Compra, em vez de comprar um Fujinon, compra todos esses outros aqui que sai mais barato que o Fujinon. Garanto que vocês vão ficar muito mais felizes tendo 25%, 20%, 10%, 50%. É muito melhor do que ter esse Fujinon sozinho. Então, eu acredito que eu tenha dado um pitaco aí para vocês, da minha experiência com os binóculos, para vocês terem uma ideia melhor. Então, só para terminar, eu queria só, porque eu tenho observado nos vídeos, às vezes, eu não sei se as pessoas não assistem, ou se eu não estou explicando direito, mas elas perguntam a mesma coisa que eu falo no vídeo 50 vezes. Então elas perguntam, por exemplo, tipo assim, será que o telescópio 70mm é bom? Será que o telescópio... Pô, eu estou lá e expliquei tudo o que era. Tá entendendo? Então, não me incomodo de responder um a um, mas é interessante que as pessoas vejam lá e tal e tirem as dúvidas, né? Basicamente, eu já vou adiantando algumas respostas. Então, por exemplo, a primeira, eu vi um binóculo super legal, que é um 6x36, que está, olha, para astronomia não é legal. Mesmo que custe $5.000 e seja um Canon estabilizado, IS não sei o quê, sinceramente, eu já olhei através desses binóculos, eu sou muito mais qualquer um desses aqui que eu mostrei para vocês. Então, resumindo, então, furiosamente de novo, tá com pouca grana. 10x50, 12x50, até 7x50 aí no limite, né? Porque 7x50 já dá uma pupila de 7mm. Então, quem já tem mais de 25, 30 anos aí, ou esse binóculo já não, você já não vai captar toda a luz que o binóculo joga. Então, então eu diria isso para vocês. O melhor de todos, a melhor relação custo-benefício que eu tenho aqui é o 20x80 da Celestron, tá certo? Para astronomia, né, que eu estou falando para vocês, apesar do 25% ter imagens muito bonitas, ele aumenta muito e precisa de um tripé. O 20x80 você consegue ainda olhar na mão, e esse 10 ou 12x50 é um binóculo que não pesa muito pouco, você consegue olhar ele de uma forma geral. Então espero ter esclarecido algumas dúvidas, e vocês podem sempre perguntar coisas a mais aí. Obrigado.